Tem bait na ponte, hein? Tem, eu acho que tem. Tem sim. Tem no início dela e no final, os caras estão se atacando. Tem um carro cruzando lá. Olha onde é que fechou. É. Aí tu me deve R$1. Não, eu não apostei. Não, mas é só pela dignidade, como é que é? Honra entre apostadores, né? Tipo, confiança, tipo, tu disse, Será que fecha lá? Velho. E aí tu disse com toda certeza, e vamos nadando. Com a cerveja. Eu tô afim Com de dar um toda a tiro, minha né? cerveja, eu falei. Caralho, Eu dei, Opa! né, O tiro. Caeca tá dando tiro, ó. Não fui eu eu. nem tenho carro, pô. Eu percebi que eu tô sem curas. Eu também tenho 5 bandagem. Eu peguei mais um pouquinho de 762 aqui, viu, Tass? Beleza. Eu quero ver esse bunker aqui, o que ele tem. Não tem nada. Não? Dá pra entrar, né? Mas eu não vou te dar o 762 não, porque eu peguei mais uma 762 aqui. Não, tá beleza. Cara, vai nessas outras casas aqui pra ver Mas se eu te dou um pouquinho. Dá pra olhar pra dentro do bunker, né? Só não abre a porta. se eu morrer é culpa de vocês, tá? Porque... Ah, tranquilo. Pô, te mata. Otário. Ih, o Caeca morreu. Tem um Onde é birico que aí. ele tá indo? Vamos matar ele. Cara, a gente podia matar ele pra... Ô, vamos lá onde é que ele tá indo. É uma boa Tem mesmo. uma mozinha aqui, tá? Não foi luteado aqui ainda. Tá. Ali onde eu tava também não foi luteado. Cheguei aqui. Ô, Tass, como é que tá de munição? Não, munição eu tô bem, eu tô mal de cura. Tem nada. Nada de cura. Cara, eu tenho um kit e um birico. E bandagem. Não, Quer se- bandagem? Bandagem eu tenho. Pra dar. Não, só se for um birico. Que eu acho que eu preciso mais, assim. Aqui, ó, vem cá, pega aqui então. Aqui, ó, 1, 2, 3 e tá na show. Tome e já bebe ele que tu não tá full life. É, Cara, justamente por tem, isso. tem muita cura aqui, velho. Pelo Justamente. menos na casa que justamente. eu tô. E já é um Ô, monte de tem cura. tiro lá pra frente, cara. Tem, deve ter gente na base militar lá desde o começo. Ô, Tass, tem munição 762 aqui, viu? Se tu tiver precisando. Eu só lutei dessa casa, as outras não lutei. Eu já tô de. Tem 762 aqui, tá, Tass? Beleza. Na primeirinha aí. Cara, e na segunda aqui também. Nossa. Pela 2. Isso é importante. Mais bandagem aqui, ó. Uma. Ah, mas já. Ó, flare. Cara, bandagem eu tô com 20, velho. 21, pra Ai, falar a tá no verdade. safe. Posso passar 3 dias fazendo Macarena. Que isso? O cara aqui embaixo? Sou eu? Certeza? Claro. Caralho, velho, parecia que tava. O negócio é cuidar dessa dessa colina aqui atrás. Sim. Nossa. Ó, o cara fica querendo atirar em mim, velho. Ó, barulho de moto agora. Cara, tá cheio de 762, tá? Deixa alguma coisa. Não, os lados do fone estão certos. Moto vindo. Passou. Ah, não vou trocar agora, não. Eu ia trocar de arma, mas não. Falou que tem bastante na outra casa de 762, né? Cara, se qualquer casa que tu vai tem um monte de 762. Tá. Aqui tem. O que mais tem nessas casas aqui é 762.
Tem cara na... Tem cara aqui, ó. Uou! Caralho. É. Eu marquei ele e ele me mirou. Um tiro Ele tá só, vindo hein, pra casa. Kakan? Vai pro andar de baixo que é capaz dele jogar alguma coisa aqui em cima. Ele tava longe. Não tá mais. Ó. Ah, merda. Tá no... pinico. Tô me curando. Morreu. Ah, rapaz, Isso o cara streamer, rapaz. Vai streamar o inferno, filha da puta. Ele tem capa 2? Não sei, eu não fui no corpo dele ainda. Vai que o espírito tava ali ainda e me puxasse também. Pior é que eu fiquei olhando pro ponto. Cara, o cara tem só bandagem ainda, velho. Nossa, Todo mundo só na bandagem. tinha que morrer mesmo essa praga. Tomar os refrigerantes. Caralho, nem pra... Mas morreu, enfiou o pipoco ali. Deixa eu ver se ele não... Bom, o cara nenhuma bandagem, nem uma cura, nada, velho. Não, bandagem tinha, peguei. Não, aqui ó, Taz, olha aqui o que eu achei aqui, ó. Uma seringa e um birico aqui, ó. Pega o birico aqui, ó. Eu vou usar a seringa. Tá bom. Eu vou usar agora e... ficar loucão. Não, mas daí o gordo me trancou. Gordo, sai daí. Tá, tenta sair tu então. Nossa, Os dois presos, não. nossa, velho. Imagina esse buga, velho. Imagina se buga isso aí, nós dois presos, normal. Nossa, aí tinks. Ó, vamos concentrar agora. .15 alive. Nesse mato aberto. Vamos ficar por aqui ainda. Muito chão aberto ainda. Cara, bem pelo canto da direita aqui tá tudo limpo por enquanto, tá? Sobe por ali se fechar lá pra cima. Eu tô olhando esse canto da direita aqui. Tava olhando a esquerda aqui e atrás, mas não vi ninguém ainda. Tô vendo se ninguém vai descer pra cá pra... Que mira tu tá, Taz? 3. Não tá muito boa a mira hoje. Pois é. Vamos ver aqui. Alguém tá com um sniper aí? Eu tenho uma 6 aqui. Sobrando. É? Sobrando não. Ó, tô vendo um tanque. Troca aqui comigo, Taz. Tanque, Troca aqui, troca aqui. Troca aqui. Ó, pega aqui, ó. Pega aqui. Beleza, ele me deu uma 6 aqui. Eu tenho uma SKS. SKS tá de boa com a 3x. Os caras tão atirando no tanque lá. Deixa. Que esse tanque? Deixa se matar. Olha o barulho do tanque. Que isso? Hora de O cara descarregar. tá lá em cima no morro, cara. Filha da mãe. O cara desceu? Desceu um. Desceu. Deitou no chão. Atrás do carro. Desceu um cara a pé, hein? Sim. Não avança. Ele tá Tem um cara atrás. atrás do volante do carro lá. Ah, me derrubou aqui na casa. Caralho, o cara tá com uma 50 HE. Aqui eu tô safe. Tá safo? Tô. Eu dou cobertura. Ah, outra HE aqui, não entra. Ah não, é smoke.
Ah, velho. Vixe, Maria. Vem cá, me abraça. O mínimo que E- pode fazer é me abraçar. Eita, eu não vou conseguir avançar. Caralho. Ó. Ô, eu não consigo lutear o... Nossa, Taz, essa arma é muito ruim pra tirar, cara. Olha o pulo que ela dá. Tu viu? Pá, falou. Não, desmoca o meio aqui. É, não. Vai pro safe, Taz. Nossa, aí a gente rateou. Ah, Olha. Ali na janela ali. Não tem nem como acertar. Não. Tá louco. Que loucura. Caralho, nunca tinha visto esse tanque, velho. Muito roubado. Viu? sério? Porra, explode? E olha que eu fuzilei esse tanque, ó. Agora ele vai explodir. Tem como explodir essa porra? Não. Tem, demora um tempo. Bastante bala, mas explode. Caralho. O pior é que eu tava vendo a cara do maluco que tá tentando acertar, não sabia que era blindado só. É que ele ali é todo blindado, não tem como acertar o cara. Mas dá pra tentar explodir ele. Bastante tiro e. Bomba. Tu vai junto, Marcos. Tô, já dei pronto aqui, tô esperando vocês. Tá todo mundo pronto, Sônia. Ah, não, eu saio. Ué? Eu vou fazer as crianças dormir, 10 horas. Sério? Então tá. Bugou o radio, eu acho. Pera aí. Agora deu. Caiu a neve. Deixa eu ver o trailer do Falcão e o Soldado Invernal. Viu? Gostou ou não gostou? Gostei, cara. Vai ser bastante ação, né? E eu acho que vai ser, assim, mais uma daquelas séries que vai ligar o resto, né? É. O cara tá investindo muito. Ué, Porque o WandaVision já virou o maior ninho de easter egg de todos, né? Pra Caralho, essa o da fase WandaVision 4. tá muito bom, cara. Vou Nova. Vamos lá, Kenka, agora tu é o amarelinho, hein? Não é? Agora tu é o Gold Leader. Vai ter que matar pra nós aí. Pior que nós vamos passar voando em cima do castelo, né? Eu vou abrir agora. Ó, o de monte entrou. É, entrou tarde de monte. ele tá xingando todo mundo lá, tá mudo. Eu não tô xingando, cara. Eu tava servindo cerveja. E aí, meu? Eu pensei, quer saber, eu vou tomar uma cervejinha pra me dar mais relaxado. Tá caindo 3 ali no castelo. É. Ah, uma cervejinha é bom. Eu não vou beber agora porque eu já comi, já. Eu acabei de jantar, velho. Eu não consigo beber enquanto janto, tá ligado? Então deixei pra beber depois de jantar. Aqui, ó. Trouxe pra cá 4 latão de Bud e 2 daquela... Eu não vou acender a luz pra ver. Dubai. Ai! Nossa, tomei tiro aqui de cima. Ah, tô vendo o cara atirar lá. Uhum. Ó, o cara tá atirando mesmo do Tais aqui. Viu ali o brilho? Uhum. Dubai. Nossa, tomei bonito tiro.
Faz a dancinha, faz a dancinha. Já mergulhei aqui no chão. Ui, tá passando as balas aqui, hein? Atira agora, filha da puta! Cadê tu? Ah, tu tá ali. Beleza. Ah, tá promoção a Budweiser ali no Unidão, cara. Aquela latinha fininha. Acho que é 300ml ou 280ml, sei lá. Aquela bem fininha. R$1,99. Ó, e vale, hein? Eu não comprei ela porque... Sei lá, acho mais fácil tomar e pegar esse latão, tá ligado? Quanto tá o latão? R$3,70. Pelo preço ia dar praticamente a mesma coisa, só que a latinha lá, ela gela mais rápido, né? E daí não esquenta mais devagar, porque o cara não dá tempo de esquentar. E o latão torrateiro esquenta, né? É só comprar uma camisinha de lata, cara. Aquelas camisinhas de isopor. Não, eu uso de neoprene. Mas mesmo assim, é melhor do que na mão, né? Eu ganhei do meu irmão de neoprene, tá ligado? Ele mandou fazer uma sopa e de brinde ver essa parada aí. Massa. E agora? Tô no lobby esperando vocês. Tô aqui Pegar munição aqui. Beleza. Recém caímos aqui, é a neve. Eu sei, tô vendo tua transmissão. Beleza. Também tô vendo a transmissão, Thales. E agora, cara? Olha só. Só uma porcaria. Mochila 3 aqui, ó. Tô vendo as colocações do mercado financeiro sobre o mineração de Ether. Ether é a segunda criptomoeda mais fodástica, tá ligado? Primeiro é o Ethereum, né? Primeiro é o Bitcoin. Essa correria no mundo é pelo Bitcoin e pelo Ethereum, velho. São os dois que estão lá em cima. Só que já começou a baixar de novo. Acredito que daqui a 2 meses vai ter placa de vídeo no mercado a rodo. Sim, daí vai largar aquelas placas que o pessoal usou pra minerar. Vou trocar pela 1. Então quer dizer, tu tá dizendo que a gente tem que torcer pra esse mercado se fuder. Sim, senhor. Então, beleza. Estamos juntos. Exatamente, cara. Que é isso que tá acontecendo, tá ligado? Eles subiram e o preço das placas de vídeo deram um pulo monstro. Cara, ano passado eu deixei de comprar uma RTX 2060, tá? Por R$1.800. Hoje por menos de 13.500 tu não compra. É foda. Na Kabum, tá ligado? Tá, você vai pegar o Uzi? Não, eu tô com a Rompi. Tá. Que eu achei a bundinha aqui. Na minha frente agora. Esses prédios aqui desse quarteirão são muito bons. O cara meio em dúvida até do que juntar. Se vocês acharem a bundinha da M4, por favor. Tá. E tu viu qual é a moda agora nos Estados Unidos, né? Não. Case de madeira, velho. É gabinete de madeira feito em madeira de lei. Eles adoram fazer coisa em madeira. Seguindo a cor do móvel da sala do cara. Mas não esquenta? Ferro também, cara. Só botar uma boa ventilação nela, né? Mas a madeira é bom, depende da madeira, né? Tem madeira que é isolante térmico. Ele tem essa madeira aqui do cara, grossa. ela tá igual a mesa do cara, tá ligado? Um troço brilhoso, assim, parece, sei lá, quase um pau-brasil, tá ligado? Um troço muito maluco. Mas deve ficar bonito igual. Tudo pro lado errado. É lindo pra caralho, cara, mas porra, eu não gastava dinheiro nisso, não. Mas pra eles lá, às vezes sai até barato, cara. E o pessoal adora personalizar a coisa. Querendo ou não, o grande onda é ter customizado. Pra eles lá, às vezes eles pegam aqueles... qual é aquela igreja lá que o pessoal ainda vive nas carrocinhas lá, ou aquela religião... Amish, Mormon. Isso. Amish. Pega os Amish e diz, quero uma caixa assim, assado... cobra barato, não cobra caro. Porque os caras vivem de fazer móveis ou qualquer coisa de madeira.
É, como se carpintaria fosse assim, tipo, a cadeira da primeira série. Mas isso Né? Eles todos sabem. todo mundo sabe lá, porque tipo, Não tem ferramenta, é tudo manual, né? Eu- Os caras trabalham direto. eu acho que a partir da 7ª série, 8ª série, tu já começa a aprender isso daí. Já é curricular. É, já é curricular, eles têm. Não era uma 6x no chão de teus pés ali? Eu tô com uma 6x aqui, sobrando. Aí no Não. corredor ali, cara. Aqui? Hã? É. Vou pegar essa. Tu passou reto, cara? Não, olha o sentido do corredor. Ele só estava ao meu lado. Ah, tá. Vamos ver aqui, ó. O que eu consigo levar, né? Marcão, tu quer uma mira? Não, eu tô com uma 6x e uma 6x sobrando aqui, desculpa. Kaikan quer a mira? Tu nunca vai Não, usar não. 180 tiros de ampita. Eu uso. Ah, tu é um monstro. Nessas subs, assim, se eu não tiver 200 tiros, acaba no meio do combate. B. Tem punho preto aqui, ó, 2 nessa casa. Não, punho até tem. Eu tô faltando a sniper, tem tudo pra pôr nela. Sniper tá lá onde é que eu tava, tinha 2 Mossinger. É? Longe, né? Aqui tem outra 6x, ó. Ali na porta vai ter uma sniper. Ó, tem uma M24 aqui, ó, marquei. M24? Pô, tá Aqui onde é que eu tô. esse mapa, hein? Sim, tá bom, né? Deram um up monstro esse mapa, né? Cadê esse cara dessa casa? Aqui. E uma Mossinger aqui no chão, na entrada dessa. Mossinger. Acho que é Mossinger que chama, né? Não, Mosin Snagar. Mosin. Tu viu a especial sobre a K? Tava no aquele Story Channel especial sobre a K. Não vi. Mais matou no mundo. É, essa arma é foda. É a mais produzida e a que mais teve vítimas no mundo. Sim, ela é uma bandeira, ela tá até em bandeira essa arma. É que é uma arma que funciona, né? Aham. Ó, mas proteção. 6x aqui também, alguém quer? Não. Olha, pra mim agora é só o pente estendido da M24. Pode ser um pente AR, eu acho que serve nela. Acho. Alguém quer 8x? Vou lá, moto. Não, 8 não. 8 não vai rolar. Eu não sei se eu fico com a 6x ou com a A R não 8x. cabe, não. M4 e... esqueci o nome da arma. Vou visitar a A igreja. 9mm com sniper. É VSS. VSS, isso mesmo. Vamos rezar. Então. Isso é bem legal, cara. Cara, eu vou fazer uma troca aqui. Cara, e pensa, velho, ela foi criada em 1942. Deixa eu ver aqui, certinho, 52. Fuzil de combate Kalashnikov. O projeto automático de 47. O projeto semi-automático de 42. Vou falar sério, né? É que ela tem aquele negócio, cada tiro que ela dá, a impulsão do tiro que saiu ajuda a outra a sair mais rápido. Em 1941, Mikhail Kalashnikov tinha 22 anos e trabalhava como mecânico de tanques soviéticos. Ele deve ter feito isso aí aproveitando peça de tanque, hein? O cara criou a primeira arma em 42 e a automática saiu em 47. Projeto automático. Alguém quer 8x? Eu vou aqui. Pode jogar fora. Especialistas de combate avisam que a Não. carta é fácil de manusear e é praticamente indestrutível. É considerada a prova de soldado. Porque a M16, se o cara usar ela mal, coisa e tal, sujar ela, cair na lama, alguma coisa, ela para de atirar. Essa merda não. É, ela é prova de Por isso que os americanos, quando matavam os Vietcong, pegavam Kalashnikov. Essa merda é a prova de soldado. Não Cara, vai pra fazer- juntar a besta ali? Não, deixa ela ali. Cara, pra fazer a merda que for, o bicho continua atirando, né, velho? É, e ela é uma das poucas que consegue atirar
submersa, meio submersa, não submersa. Mas tu já viu os caras atirando com a Kalashnikov submersa? A bala não anda 3 metros embaixo d'água. Ah, sai toda distorcida, né? Mas Não, ela tira. a bala cai. Ela atira. Essa é a Mas questão. vocês viram aquele cara que foi testar a teoria embaixo d'água da bala e que acabou tomando tiro. Não, eu vi um retardado aqui do Ross que foi testar dentro de uma piscina e furou toda a piscina com a merda numa arma. Porque a bala ainda vai 3 metros, né? Claro, ela anda e ela tem força, né? Ela vai pois é. aleatoriamente, mas ela vai. Pois é, o cara é retardadão. Foi brincar dentro da coisa e fudeu toda a piscina. Galera, Não, o gás tá vindo. É que a gente esquece que os armeiros não são engenheiros, né, velho? Eles são armeiros. Ela passou a vida criando, montando arma e desmontando arma. Ó o trem, pega o trem. O motivo Vamos dela olhadinha nesse ser trem. tão popular é que após a conquista de Stalin, ele conseguiu a distribuição de graça da licença de fabricação e os projetos para todo o leste europeu, como Polônia, Hungria, Bulgária, Alemanha Oriental, Iugoslávia, e foi liberado para a Coreia do Norte e na China. Ela é a arma mais fabricada no mundo. E acho que é mais fácil de conseguir legalmente. Como é que foi aqui? Quem é que marcou? Ah, não, azul é meu. Vamos pra cá, Eu ó. marquei um carro. Precisasse. Onde? Não, o amarelo tinha marcado um carrinho aqui se a gente precisasse. Mas a gente tá no lado assim. Alguém que é silenciador de De subir. Quem tá aqui? 2 tardes, quer carona? Não, tá de boa, vamos parar aqui nos galpão. Aí eu já limpei. Bom, Já? já fui, aí foi aí que eu fui. Vai indo na frente. Deve carregar qualquer coisa. Tô de sniper aqui, vou deitar numa moita. O grande ganhador do Vietnã foi o AK-47. Sim, os americanos pegavam os caras mortos. A AK-47 tem uma boa surra nas armas americanas. Na selva tropical do Vietnã, a AK-47 resistia ao lama, poeira e era uma arma ágil para disparos de perto. Já a M16 apresentava vários problemas de carregamento e disparo, não tolerava contato com a sujeira. Tinha que ser limpo praticamente, quase 2 vezes por dia a M16. Porra, Aquele tá lance louco. da água que eu falei era um que os caras testaram o seguinte: tu tá camuflado embaixo da água, num açude. Aí tu Podia levantar e atira. atirar de pôr. É. Isso, o cara conseguia, porque não. A água não interferia daí nos mecanismos. A M16 só conseguiu ficar eficiente a partir do M6. Fudeu. Alguém se Ei, ei, matou. Já tem gente aqui. Que houve? Tudo bem, então vem pro campo. Onde é que tu tá, meu? Tu tá na outra colina lá. E uma das grandes mudanças da M16 foi que ela copiou o mecanismo de disparo da AK-47. Viu? Pra não ficar travando. Caralho, que viagem! Que loucura, hein? Quando os alienígenas vierem e quiserem invadir, a AK que vai salvar. Pior que vai ser, o que mais tem no mundo. É. Dinoland? Deixa eu ver como é que tá o nosso mapa aqui. Vai ser de Nolândia, mano. Vamos lá naquele comecinho do galpão ali, ó. Aqui é aberto, mas tem pedra, se a gente precisar. A AK-47 ficou pra sempre na cultura Opa, opa! Eu escutei tiro no vida longe. Eu Não, escutei isso. Escutei. escutei carro. Eu escutei um tiro. É. A AK-47 ficou pra sempre na cultura afegã. Na primeira Tá bom, agora de monte, depois fala da cá, tá? Estamos escutando tiro já. Que agora a coisa vai ficar tensa. Né, que o antes é o Anderson gritando, que nem um desesperado. Que eu... Agora é tu falando do AK. O outro já tava feliz hoje. Ah, hoje eu tava alegre, vendeu o negócio, não parava de falar. É. Você é uma puta.
Não, e pior quando ele tá jogando comigo, ele joga normal, ele fica quieto, né? Ah, então, não sei o quê. Mas quando entra mais um, aí ele. Aí vira palhaçada. Daí o mod despesa. Aí ele no modo. Modo biba. Tiro lá embaixo na cidade. Bastante tiro. Aqui tem um bom negativo, a forma tipo uma bacia. E tiro bem perto aqui. Ó, o trem aparentemente tá vazio. E aí, vamos descer até a cidade? Ainda não. Vamos esperar um pouquinho. Aqui tá razoavelmente bom. Só a única parte ruim é a colina aqui atrás da gente, que é alta. É, então, por isso, os caras vierem por trás aqui, eles montam o nosso. Não, mas eles vão ter que descer de lá, cara. Eles vão ter que vir pela curva, pelo campo. Daí, pra descer, eles têm que vir pela estação de lá. Não, até tem que descer por cima. Tem Ó, Aqui em cima tem uma saída, né? Aqui. Tem, mas é Só se vierem pelo mesmo caminho que a gente fez aqui. meio maluquice falar. É, onde eu fui aqui, ó. Nessas casas onde. Aqui, ó, tinha gente, tá? Tava Não, mas tudo aberto. o barulho de tiro agora que deu pó. Não. foi lá e Eu disse que cara. estava tudo aberto, entendeu? Então eles podem estar aqui atrás, agora vai saber. Foi do outro lado do morro agora esse foca. Sim, isso aí foi C4. Não, foi tiro mesmo. Não, boa explosão. Foi um tiro de cara Eu agora. escutei a explosão ali também. Teve os dois. Carro. Ah, é o trem. É outro trem. Acho que agora a gente pode ir, hein? Meu torrent abriu, cara. Eu ia jogar com o torrent aberto. Puta que pariu. Ó. Avião? Não, é um trem. Ah, o trem. Aqui, ó, tô vendo um cara. 2, tem um dentro da casa. Dois, tem um dentro, né? Tu viu? Olha lá, apareceu na janela de novo. E aí? E aí, meu? Ô, Timóteo, preciso falar contigo. Vamos pra sala de baixo pra não atrapalhar os guri, então. Bora lá. Beleza. Eu sei o que é. É comprar a tela. É a tela. Uhum. Marcos? Vamos. Você está aí? Tem dois caras naquele galpão lá, tá? É, eu vi. Vamos pela esquerda aqui, ó. A gente se distancia deles. Fica atrás do muro. Uhum. O problema é que tem 22 vivos, né, cara? Isso é brabo. Não vai ser uma boa posição de sniper aqui. Tá aberto aqui. Tive a impressão que escutei alguém dentro desse galpão aqui. Uma Só impressão, né? skin. Tem coisa com skin. Vamos tomar um birico. Pegar um desse aqui pra mim.
Cara, tu tem que ter tudo no papel antes de tu fazer algum investimento, entendeu? Todos os custos que tu vai ter pra montar o esquema. E tem um dinheiro, dependendo do que for, pra tipo 6 meses a 8, mínimo. É um fundo de emergência. É, eu tô falando necessário. pro cara aqui. Ó, Reto lá. entrei. Cara, que já tá ali, ó, vamos entrar ali. Aqui mesmo. Bom, aqui atrás de nós não vem ninguém. Ó. Ah, passa isso aqui atrás da gente. Como? Do lado de fora. Desceram do trem, eu acho. O cara cai tirando. O cara tá aí? Tá. Tem cara aqui, aham. Pior que vai fechar em 10 segundos. Tem 3 ali, tá? Tá. Foi. Gasta Tem a 20. visão deles. Derrubei um. Derrubei o outro. Derrubei 2 aqui. Vem vindo, vem vindo. Putz. Não vai dar pra te salvar, cara. Ah, não. O cara tava lá na frente. Cuidado, vazar pra esquerda. Ah, desgraça. Comecei a procurar. Eu acho que não tava bem coberto ali, não. Tinha que ter ido mais pra frente. Ali embaixo eu tinha visão também. Eu tinha visão das tuas pernas. Das minhas pernas. Leave match. Depois do jogo eu fui dormir, mano. Tava mal cansadão e eu começo a trabalhar agora, né? Às 6. E. Aí eu falei, nem vou ficar olhando o celular. Agora que eu vi isso mesmo.